Esse é o Marlon, ele joga muito bola. Bora mostrar ele. Neguinho, ó. Eu spike ele joga basquete. Ele tá olhando pra câmera. Vai lá. Liga cocô, hein? Tá louca. Vai, Vitor. Não, tadinho, não é pra fazer ele de bobinho, não. Vai, Vitor. Bobinho, né? Deixa ele pegar a bola também, né? Se vai por essa bola. Vai, Vitor. Muda aqui rápido. Ai, meu Deus. Tadinho, deixa ele pegar um pouquinho a bola. Deixa ela no chão, se ela estiver assim, não pega não. Ó, que desgraça. Graça tem isso, hein? Não, deixa eu jogar com ele. Vai os dois aí, ó. Sei o mesmo. Vai, Vitor. Pega essa merda, velho. Caralho. Nossa, ele toca. Esse é o Marlon. Brasil!